Jesus perguntou ao mestre da lei: "Na sua opinião, qual desses três foi o próximo do homem assaltado?" "Aquele que o socorreu", respondeu o mestre da lei. E Jesus disse: "Pois vá e faça a mesma coisa." Então aqui a gente vê a história desse homem que foi socorrido depois de ter sido assaltado. Mas ele não foi socorrido por um sacerdote e nem por um levita, ou seja, pessoas com uma certa posição. Mas ele foi tratado, acolhido por uma pessoa comum, um homem bom, um homem que ninguém esperava que ele pudesse ter feito o que fez. E Jesus, explicando para aquele mestre da lei, dos três que passaram por aquele homem machucado, nós não estamos nos compadecendo
seu caminho. Ele vai abrir os teus olhos para que você entenda que de repente o seu próximo está dentro da sua casa, em algum lugar tão próximo que você não imaginava. Conheça o amor. Seu amor é altruísta ou egoísta? O amor egoísta exige algo em troca. Amor, aceitação, bondade, interesse, alguma coisa. Ele dá e por isso quer receber. O amor egoísta está sempre pensando: o que posso ganhar com isso? Ele está sempre perguntando: por que que eu tenho que amar você quando você não me ama? Mas o amor egoísta não é, na verdade, amor. Porque o verdadeiro amor não dá importância a si mesmo, mas se concentra em amar os outros, a fim de servir a eles e a Cristo, que é o nosso exemplo de amor altruísta. Amor incondicional é algo que todos nós queremos como seres humanos. Queremos, importa o que façamos, mas quantas vezes estamos dispostos a corresponder ao amor? Fazemos exigências, estabelecemos regras quanto ao nosso amor, mas o verdadeiro amor não faz exigências. Ele é dado gratuitamente e com generosidade. A única regra quando o assunto é dar amor é que o que sentimos por um ser humano nunca pode vir antes do nosso amor por Deus. Nosso amor nunca deve tentar ocupar o lugar do Espírito Santo, mas deve fluir da presença dele. Quantas vezes você dá bondade e reclama ao receber raiva em troca? Quantas vezes você dá conselhos e reclama?